arremesso lateral já cobrado ali pelo Thiago. Thiago com o Leonardo. Leonardo fez o cruzamento, olha o desvio! Gol do União! Rafa Mar, camisa de número 18, empata o jogo. Reveja mais uma vez ali o lance. Cruzamento do Leonardo. Rafa Mar de cabeça. Desviou pro fundo do gol. Empata o jogo. 3 para a equipe do Calcaia. 3 também para a equipe do União. Pode do Vitória da Conquista. Inclusive Mariana hoje veio de verde para homenagear o Vitória da Conquista. Rafa Mar faz o segundo do Conquista. O Conquista ainda fez mais um com o Beleu. Aí vem o Papão pela esquerda. Aí, levantamento na área. Bola passa pelo Vitinho. Olha o rebote, pintou o segundo. Gol! Rafa Mar é do Motoclube, que amplia, que marca o segundo gol. Levantamento do Raí, a defesa cortou mal. Aí o Rafa Mar, que não tem nada a ver com isso, pegou de cheio, bateu com categoria. Indefensável para o goleiro Henrique. O Motoclube amplia 2 a 0 em pleno Castelão. O Moto vai se recuperando. Classificação da Caldense para a Série D do Campeonato Brasileiro. Mas a Caldense foi para cima e fez mais um, desta vez com Rafa Mar. Go! Yeah.
Rafa Mar recebeu o cruzamento de Marcinho e cabeceou para abrir o placar. Cruzamento, abre o toque! Gol!